rapaz, caiu o buraco da morte. Tô trapado, preciso de ajuda. Me ajuda, me ajuda. Me ajuda, me ajuda, me ajuda, me ajuda, me ajuda. Eu vou morrer! Ajuda aqui, Wesley! Me ajuda! Vou morrer. Alô? Ah, eu tava mutado, mano! Eu tava mutando! Esse é o tal do Mula. Morri, cara. Tava no buraco da morte. Duas food. Vocês não conseguiram ver o Party Hunt, não? Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Já tô tentando, mas eu tô com 7 de... Tô no meio dos bichos. Tô trapado. Tá. Nossa, tô sem cílios, tô sem cílios, tô sem cílios. O H nele, o H nele. Meu Deus. Tô dando cílios. Pula fora, pula fora, pula fora. Eu pago todo mundo, pula fora, pula fora, pula fora. Vacilei, vacilei. Ai, que burro, dá zero pra ele. É, não avança. Gente, coisa. Você tá de certeza, você vai recuperar agora pra próxima. E ela fica na cara. Morreu. Cara, tiltou, velho. É, achei também, pô. Burra é você, Zé Ruela do cara. Caralho, quase fui agora, hein? Ô, morreu alguém aqui, pô. Não, eu quase morri também. O boss virou, deu três retas aqui, caralho. Mano, eu não morri porque deu Gift of Life. Ah, como você...
curva. Putama. Feltão, Feltão, Feltão! Tu caiu? Ai, meu Deus, ele caiu. Salvei! Salvei! Ah! Mano, na moral, eu jogo muito esse jogo. Eu vi que tu caiu. Mano, eu fiquei ali, o boss foi na minha reta, ele me amassou, acabou meu tambo. Nossa, eu não morri de dó, mano. Vai, Paragate, fica aí, Paragate. Mano, eu não vou ficar pondo mais polar de terra, não, senão eu não vou aguentar. Ué. Não, ele não tá baixando a vida, mano. Ai, morri. Nossa. Tomei firme. Ai, meu Deus. Mano, o bicho nem apanhou pra nós. Bora, apanhou. Mano, como que você morreu, velho? Foi HS? Ai, opa! Nossa, mano, velho. Calma, calma, calma. Nossa, eu tô dando chill, viu, pai? Os bichos aqui tá batendo igual bosta. Eu tenho a Gift of Life perdendo, tá só. Minha pierdola. Kurwa, zajebiście. Kurwa, Max. Wszystko padła. O nie. Ja pierdolę. Ale unlucky to kurwa było. Na samym wejściu. Ja pierdolę, kurwa. I chuj. Zé Murió. Por andar luteando. Ai, ai. Que potinha de Utamo boa, viu? Se vai toquinho poeiro. Tô aqui. Morreu. Caralho, fatal monstro. Quinho poeiro. Você viu, mano? Você viu? Ativa o VAR aí, molecada. Ativa o VAR aí, que fatal. Ativa o VAR aí, molecada. Clipa aí. Caralho, o Bobu, mané, que loucura! Mata o bicho, vai vir, filha da puta! Aleluia! Ai, cara, essa porra aí! Daí, ele vai me matar na terra! Ai, cara, você não vai receber, seu filho da puta! Você não vai receber, viu? Não vai receber, você não vai receber! Seu fragar, não manda pra ninguém! Não vou caçar! Caçar meia hora! Vou caçar meia hora e vai caçar meia hora a cabeça, filha da puta! Comigo e é Alicorne Helmet. Aê! Helmet de RPG. Falcon Battle Axe! Gratidão pelo drop. Mais um drop aí na live do Gato Milton. É a live mais gateira do Brasil, né, rapaziada? Não tem como não, esquece, tá? Mais um aí, Falcon Battle Axe. Gratidão pelo drop. Junto. É nóis.
gente, pelo amor de Deus. Para de andar. Pronto, aí. Pronto, resolveu o problema. Uhul, dropei! Light Spang Helmet! Dropou? Clipa! Eu falei que eu ia dropar, rapaz, eu tava sentindo. Clipa! Que o pai é brabo! O pai é brabo, toma mais um drop! Eu falei, rapaz, eu sou dropador, rapaz! É, não cala a boca, não vai clipar, não? Sou dropador, carai! Opa! E aí? Eu pegar o livro? Eu peguei o Deep Fog, papai! Olha aí, ó. Caralho, mano. Ai, esse aqui é do bom, papai! Esse aqui é do drop do bom! Fala do boy bustado aí, rapaziada, que é ruim pra dentro. É boy bustado, não. É boy bustado, não, meu Deus. Boy bustado é muito ruim. Esse boy bustado não dropa nada. Boy bustado só vem pra se enganar a gente. Mas ouça isso. O barulho tá não é ruim. Clipa aí, rapaziada. Clipa aí. Caralho, planta número 2, rapaziada. Planta número 2. Caralho, aí sim, hein? Caralho, outra armadura, moleque. LOL. Duas armaduras no mesmo plunder. Joga no chão. Nem fodendo. Duas. Moleque, a gente dropou três armaduras e uma hunt. O time Blackjack está com um novo sorteio especial de um Perumbras Hat no Mundo Abra. Para participar, você tem que preencher três requisitos, sendo eles agora na tela para você. Então bora lá, pessoal. Bora participar. Link na descrição.